bonita. Ai, não. Tá muito bonita. Escolhe, filha. Canal 4, pai. Número 4. Que cor será? Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Que cor linda! Não acredito, você vai colocar tudo. Mexe. Olha que coisa mais linda! Deu muita sorte, viu, Alice? Escolheu o rosa, escolheu as melhores pérolas, não acredito. Olha só que legal! Eu vou pegar o número 3. 3,